Esse é o museu da casa onde nasceu Elvis Presley, na cidade de Tupelo. E, pô, é muito interessante. Tudo aqui respira música o tempo todo. Até no banheiro tem televisão com ele tocando. É muito massa. Aqui. Porque é aqui que ele nasceu e ficou, começou, ganhou o primeiro violão, começou a carreira dele praticamente, né? Os pais dele, primeiro disco gravado, a parte militar. Mostrar o banheiro com a câmera. Olha a televisão. Então, ele nasceu nessa casa aqui em 1935, 8 de janeiro de 1935. Na cidade de Tupelo, Mississippi, e morreu lá em Memphis, 1977, em agosto, Tennessee. Então ele nasceu nessa casinha aqui. É um complexo com museu bem legal. Tem um cinema, a gente assistiu o um filmezinho que mostra o nascimento, do nascimento até os 13 anos, quando eles foram se mudaram para Memphis. Bem legal a estrutura. Aqui no chão, eles puseram todos os anos, desde o nascimento dele, 1935, aí segue, 36, 37, todos os anos, né? Ó, 4 horas da manhã ele nasceu, até 77, quando ele morreu. Quando ele fez 11 anos, ganhou o primeiro violão. Em 48 mudaram para Memphis. E ali é a estátua dele, com 13 anos. Mais uma estátua dele. Quer dizer, mais duas.
quando foi comprado o primeiro violão dele.